equilibrado. Vamos praticar o nosso objetivo, ok? Vamos duelar! Vamos ganhar duelos! Primeiras e segundas bolas! Viemos em busca do resultado! Não deixa o adversário controlar, não. Bola na mão dos caras, pressiona forte. Não deixa ele jogar. Foco na missão, rapaziada. Foco na missão, independente do que acontecer. Vamos ser agressivos, vamos pressionar a bola, mas vamos ter cabeça, tranquilidade. Vamos começar em 11, vamos terminar em 11. O jogo tem 90 minutos. Não vamos cair na pilha, vamos lá concentrar, nós temos um objetivo. Pressiona a bola, vamos ajudar, vamos marcar. Mas com inteligência, rapaziada. Atenção a bola no goleiro, ok? A bola trava. 100%, falando, orientando a todo momento. Não vamos pensar no problema, vamos pensar em resolver esse problema aqui, velho. E hoje vamos começar a escrever aqui um lindo caminho dentro desta competição. Bom jogo a todos. Vamos por todos! Vamos por todos! Vamos pra casa descansar, domingão tem mais uma pedreira pra gente. A diversidade ela foi altíssima, mas a gente não procura desculpa, a gente tem que procurar solução. E o time tá de parabéns porque encontramos soluções pra jogar nesse campo difícil, muito diferente, mas estamos de parabéns, agora vamos pra próxima. Graças a Deus, né, pelo gol, por ajudar a equipe aí, vamos dar sequência ao campeonato. Este é o início do grande caminho. Dentro desta competição temos outras ainda para disputar e para ganhar, ok? No domingo estamos lá novamente e onde temos 3 pontos para ganhar, ok? Conto convosco. O Coxa está chamando. Seja sócio.